quero uma cesta. Vamos junto comigo, vamos cantar. Eu ia pra balada, grita ali de azul, ó. Então o Neto é meu amigo, uiô. Ele contou uma parada. Vamos, vamos pro PG. E o que vai ter? Vai ser radical, yo. É sensacional, é sensacional. Vamos pro PG. E o que vai ter? Vai ser radical, yo. É sensacional, é sensacional.